É o quê? Pescamos um cara bizarro. Fala, galera. Beleza? Como é que vai? Todo mundo bem? Eu vou muito bem. Obrigado, mano. Vamos nessa, velho. Pilhado de cafeína. Riff and sup. Cara, nós pegamos um humano. Um peixe humano. Fala sério. Esse cara aqui que lá na frente, maluco, vai fazer muito nego chorar, velho. Eu tô falando sério, tá? Você não pode ser um swing. Swing é... Pô, velho, na fisioterapia tem uma parada chamada Swan Neck. Ah, pô, esqueci, whatever. Que é isso, cara? Isso é muito legal, né, velho? Não tem o nome dele ainda, logo aparece, então... Sabe o que é o melhor de tudo? Eles gostam do cara, mano. E esse lance de gostar do cara vai até muito lá na frente. E na real, ele só começa a crescer, tá ligado? Uou! Let's go! Barack Works! Não acredito. Ah, é o Mr. Clay, né? Pode crer. Bom Clay. Bom Clay que é muito forte, cara. Ele utiliza uma técnica muito boa de luta. Tanto é que quem peita ele na história original é o Black Legs, né? Quem tem a alcunha de Black Legs? Pois é, nós jogamos com ele no episódio passado. Dessa vez, claramente, eu vou jogar com o Ruffy, porque o Ruffy, mano, você tá ligado que é o boneco mais bonito de todos. Vamos nessa, mano. Vamos pular toda a história aqui, tá? E logo lá na frente, quando a gente pular de fato pra gameplay... Ah, eles... Ok, é a parte que eles marcam os braços com X pra poder... se identificar como de fato companheiros, né? Isso aqui é a marca da nossa tripulação, é bem legal isso aí. Bom, vamos nessa, velho, vamos nessa. Vamos começar a jogar, porque esse episódio de fato, eu imagino que vai ser muito bom. É o episódio que nós vamos enfrentar, provavelmente, na verdade, né? O Crocodile. Vamos ver se de fato vai acontecer isso. Em Alabasta, Crocodile, que é um Chichibukai, ele tava pensando em... Chichibukai, pra quem não manja... Deixa eu explicar isso pra vocês, porque é a primeira vez que aparece um Chichibukai, né? Na real, eu já posso colocar Battle Start aqui, porque eu já mexi em tudo pra poder adiantar um pouquinho o vídeo. Então, pra quem não manja, Chichibukai são os caras... Nossa, a galera pesa, maluco, na minha pronúncia. Maluco, eu sei que você não fala nem inglês, muito menos português. Então, para. Para de tentar corrigir quem fala japonês errado. Pelo amor de Deus, mano. Para com isso. Baroque Works? What? Tem um cara aqui da Baroque Works, mano. Tô jogando a dificuldade normal, tá? Que foi a dificuldade que nós jogamos no último vídeo. Eu upei bastante meu boneco, então... Eu tô jogando na dificuldade normal? Pera aí, mano. Tá, agora não tem como mais eu olhar, mas tudo bem. Bom, no último vídeo eu tinha colocado na dificuldade normal na frente de vocês. Espero que isso aí não tenha mudado, hein? Bom, já derrotei o cara aqui. Foi excelente isso. Mas tudo bem. Então, como eu ia falando... Na moral, mano. Eu acho que a galera tinha que pelo menos estudar português antes de, sei lá, tretar com inglês, né? Vamos nessa, eu vou fazer o que eu faço aqui sempre, apesar de saber exatamente ali onde que eu tenho que ir. Nossa, é engraçado, só com o Ruffy que eu sinto que dá uma queda de FPS. Já notaram isso? Toda vez que eu joguei com outro personagem, fluiu normalmente, tinha até mais boneco na tela. E agora, opa, help allies, beleza, eu vou helpar os allies, relaxa. Só quero capturar aqui, velho, porque isso vai ajudar bagaralho. A galera tava falando pra eu usar mais esses comandos aqui, porque isso aqui de fato limpa muito os bonecos da tela e eu consigo capturar o território bem rapidamente, né? Então, como funciona? Os Chichibukais, voltando ao nosso assunto, os Chichibukais são caras que eles têm a permissão do governo pra poder... Tem um cara aqui na frente, beleza. Sai pra lá, seu tarado. Então eles têm a permissão do governo pra poder... serem piratas, tá? É bugado isso aí? Sim, de fato é bugado. Só que eles acabam trabalhando pro governo também, tá? Então, eles são meio que caçadores de recompensa, dentre outros serviços. Então, assim, eles não incomodam... Teoricamente, eles não incomodam o governo. Nossa, tem um capitão da marinha aqui, velho. Meu Deus do céu. Olha esse cara. Bom, vou finalizar esse cara aqui rapidão. Beleza, cara, esse golpe é muito louco, hein, velho? Base Commander. Bom, quero pegar esse cara aqui também, porque... Vocês estão ligados que é GG pegar aqui sempre alguma coisinha assim. E pera aí, mano, tem mais um cara aqui. Ah, não, você de novo, filha. Sério? Qual que é o seu problema? Não sei qual que é o seu problema. Minha barra de vida já tá bem maior, né? Enfim, então os Chichibukais, eles... Caracas, maluco, a mina tá super forte, velho.
Ah, fala sério, eu vou te descer a lenha na cabeça. Meu Deus, velho, ela tá muito forte. Ó, o Choppa! Choppa! O Choppa tá aqui, meu brother. Então, nesse capítulo, de fato, nós vamos enfrentar um Chichibukai. Chichibukai chamado Crocodile, tá? E o Crocodile é um Chichibukai extremamente forte que o Ruffy vai peitar tão early assim na história, né? O que é muito interessante. Isso faz com que ele se torne extremamente conhecido. Pô, Nami! Não era bem isso aqui que eu tinha selecionado antes, não. E, nossa, mas é extremamente efetivo. Caracas, isso é extremamente efetivo, velho. Meu Deus do céu. Pô, pirei, brother. O combo da Nami é extremamente efetivo. Jesus, Holy Nelson. Bom, aqui tem mais uma base. Vou capturar ela porque vocês estão ligados que ela é sempre muito útil, né? Beleza, quebrei só o escudo do cara. Isso aqui é bem sad, velho. Dá vontade de cometer suicídio. Mas tudo bem. Então, como eu ia falando, o Ruffy aqui, ele vai enfrentar o seu primeiro Chichibukai, que é o Crocodile. O Crocodile, de fato, é muito forte, tá, galera? Só que o Ruffy acaba se dando muito bem aqui nessa história. Porque a partir daí ele fica extremamente conhecido. Tô dando spoiler. Bom, spoiler entre aspas, né? Porque isso, cronologicamente falando, aconteceu há, sei lá, 10 anos atrás. Eu tô falando bem sério. Pô, mano, é sério isso aqui que eu vou ter que derrotar esses caras? Nossa, mano de Deus, a Nami é muito forte. Caracas, como pessoa que salva, ela é extremamente cavala, meu brother. Fala sério, como que pode? Como que pode, mano? É muito forte. Meu Deus do céu. Holy motherfucker, mas tudo bem, vamos nessa. Nossa, mano, é impressionante. Eu tô impressionada. Nami wins, velho. Sério, Nami wins. Então como que o Crocodile, ele tava trabalhando? Crocodile é um cara que ele sempre utilizou da inteligência, né? Ele pegou Alabasta, que é um local onde ele já tá meio que deteriorado pela guerra civil e pela falta d'água. Não sei se vocês notaram, mas a gente tá no meio do deserto, né? Enfim. E aí, o que que ele resolveu fazer? Ele resolveu criar uma organização chamada Baroque Works, que ela funciona basicamente por níveis hierárquicos a partir de... Smoker! Holy Nelson, vamos nessa? Descer a linha aqui no Smoker, né? Ah, com a Nami vai ficar fácil, cara. Meu, eu sempre achei a Nami extremamente inútil. Só que aqui ela tá muito forte, velho. Beleza, combar aqui, galera. Ah, não tirou a vida dele. Por que que não tirou a vida dele? Porque... Porra, porque ele ia mudar de forma agora. Vacilei demais, galera. Acabei utilizando ali coisas que de fato não era pra eu utilizar. Ele não vai ficar aqui nesse estado por muito tempo. Por enquanto eu tô bem de boa. Cadê? Belezinha, vamos nessa. Ah, mudou de forma de novo. E eu usei a parada de novo errado. Jesus, Holy Nelson. Tá bom, vai. Vem, Nami. Cola aí, mano. Tranquilaço, brother. Tranquilaço. Então o Crocodile acabou criando essa organização, a Baroque Works. E a Baroque Works, ela tem como principal objetivo capturar a Alabasta, tá? A partir daí, o cara ia ser praticamente... Ace! Holy Nelson! Olha quem apareceu, Ace Khan. Meu Deus do céu. Não vou dar muito spoiler sobre quem é o Ace. O Ace, você tem informações preciosas nele um pouquinho mais pra frente. Então eu vou... Por enquanto eu vou ficar caladinho em relação ao Ace, mas depois eu posso comentar um pouquinho sobre ele. Pô, sensacional, hein? O cara foi pro limbo. Beleza, nossa, tem um pedação de comida aqui. Bom, vou continuar seguindo aqui pra frente. Lá na frente eu tenho um território que eu posso capturar, então eu vou entrar aqui direto no território e fazer a boa. Opa! Treasure Event! Very good. Nossa! Muito bom, cara! Ace definitivamente é forte. É como um grande irmão, é como o irmão mais velho tem que ser. Ruffy tem um irmão? Eu não tinha ideia. Ah, você mudou, Ruffy. Agora é hora de se acalmar, pra eu conversar com você. Eu preciso disso. Segure isso sempre com você, isso é muito maneiro. Ele tá falando que esse papel... Eu não lembro exatamente o nome desse papel, mas
A galera provavelmente vai comentar aí. É um papel que ele sempre indica o local onde a outra pessoa que te deu o papel ou que segura um pedaço do papel tá. Então eles sempre vão conseguir se encontrar a partir desse papel, o que é muito legal, né? Muito legal de verdade. Só que esse papel ele tem uma parada muito interessante também, é que quando ele for se apagando ou virando cinza, ou quando ele for sumindo, a pessoa que te deu esse papel, ela simplesmente tá morrendo, tá? Então ele é um indicador de vida também. Na próxima vez... O Imite? Imite é tipo conhecer, eu não sei a tradução livre pra isso. Enfim. Ok. Deixa comigo, mano. Vou descer a linha nesses caras. E o Ace vazou na Braqueara, mano. Beleza, né? Ace me deixou aqui. Ah, não. Ah, não, Black Legs. Qual que é o seu problema, mano? A Nami vazou na Braqueara também? Eu consigo mudar aqui, não consigo? Não, só posso escolher entre eles. Sacanagem, hein, velho. Eu vou pegar o Zoro mesmo, porque o Zoro, ele é picudão, né, galera? Beleza, mano. Fazer o quê? Bom, tava tentando ali mexer nos comandos pra ver se eu conseguia chamar a Nami novamente, só que não deu muito certo não, galera. O Zoro, ele ainda assim, ele bate bastante em área, o que é bem legal. Pô, esse golpe aqui é muito legal, só que ele não acerta a quantidade de cara que eu gostaria que de fato capturasse. E aí, bebê chorão, vai ficar chorando? É isso que você faz, é? Senta e chora? Seu inútil. Seu inútil. Vamos nessa, galera. Eu tenho que voltar ali atrás, tem mais um pirata que eu deixei pra trás. Pô, mano, isso aqui é pilantragem com a Irmandade, hein? Pilantragem com a Irmandade. Vamos nessa, dobrar aqui. Agora é só seguir reto lá na frente à direita. Sanji! Ué, que o Sanji tá fazendo aqui, velho? Opa, Mr. Tree? What the fuck? Vem cá, ó, senhor Vela. Eu vou te encher de porrada. Tem um arco antes disso aqui. Que mostra, tá, quem é o Mr. Tree, o Mr. Four... What the fuck? Na moral, que mostra quem é o Mr. Tree, o Mr. Four. E eles são caras bem fortes e bem perigosos, sabe? Eu nunca consegui ver muita maldade nesses caras. Caracas, tiozão, você é chato, hein? Eu nunca consegui ver maldade nos caras. Beleza, galera, consegui capturar o território. Derrotei o cara aqui também. Ganhei algumas moedas, o que é muito bom. Beleza, eu abri a rota pra Alubar, mano. Aqui não vai abrir, não? Ah, pode crer, cara. Pô, galera... Opa, aqui abriu. Excelente. Tem mais uma parada que eu esqueci de falar pra vocês. Miss Alsunday, ela vai aparecer agora, cara. E ela vai ter papel fundamental na história do One Piece. Vocês vão entender lá na frente por quê. E é bem legal o arco que envolve ela lá na frente. Bom, não vou dar muito spoilers também, como eu já falei. Mas é realmente muito legal. Pô, eu não tenho como selecionar a Nami ainda, cara. Sério? Ah, eu entrei no modo Power Ranger aqui, velho? Pô, foi sem querer. Foi sem querer, mas funcionou, hein? Mission Start. Caracas, isso é bem louco, hein? Ah, eu ganho muito dinheiro, velho. Caracas, como que eu peguei isso aqui, velho? Eu nem tinha notado como que eu faço isso, mas tudo bem, hein? Parada funcionou. Bom, vivendo e aprendendo, brother. Cara, eu tô ganhando muita grana. Cadê a galera? Bom, acabou aqui meu Big Net. Mas tudo bem, né? Funcionou muito bem. Olha a quantidade de money que nós ganhamos. Vamos entrar aqui, fazer a boa. Eu consigo capturar essa parada aqui também? E aí? Olha, o Zoro chegou a evoluir nessa brincadeira. Cara, como que eu fiz isso? Sinceramente, eu não faço ideia, mas tudo bem. Ó, o Sanji também evoluiu nessa brincadeira. Excelente. Cara, juro pra vocês que eu tô tentando fazer a mesma coisa que eu fiz anteriormente. Eu devo ter que carregar alguma coisa que eu não tô manjando, mas tudo bem. Depois a gente faz isso aí, hein. Vamos nessa, mano. Quase capturando o território.
Mr. Run, esse cara é extremamente forte. E ele também vai ser crucial em um arco lá na frente. Vamos nessa. Beleza. Bom, consegui capturar mais um território. What the fuck? Vocês viram que deu um zoom ali na tela? Very good. Very good. Só que olha só que pilantragem. Se eu fosse por ali... Cara, por que que tá dando zoom na tela? Juro que eu não tô compreendendo, mas tudo bem, hein? Vamos nessa. Pô, aqui tá uma base. Capturar isso aqui porque, né? Sempre bem-vindo. Sempre bem-vindo. What the fuck? Tem mais um cara do Baroque World. Nossa, olha esse cara, mano! Sério, tiozão? Nossa, essa tela tá me ferrando. Essa tela, de fato, tá me ferrando. Tá, mas eu já consegui quebrar o cara na porrada. Eu vou só vazar, galera. Não tem por que eu ficar lutando aqui, não, hein, meu brother. Vamos nessa, véi. Nossa, se eu consigo fazer aquela parada aqui, ia ser maneiraço. Aê, consegui. Uai, que engraçado, cara. Eu só tô apertando o botão de ombro aqui da direita. E o Ruff tá fazendo isso. Muito legal. Isso aqui é muito louco pra você ganhar dinheiro, né? Opa, Mr. Cho! Vem cá, meu brother. Utilizar isso aqui pra poder quebrar ele na porrada. Aí, claramente, eu fico bem mais forte com isso aqui, né? Olha a vida do meu oponente. Muito legal, velho. Nossa, mano, isso aqui tá muito louco. Ah, melhorou demais a jogabilidade com isso aqui. Beleza, ganhei algumas moedas, derrotei o número 2. Excelente. Aí, eu não consigo... Para de bater no cara, eu vou ficar espancando. Isso aqui é tipo chutar cachorro morto, velho.